dominar. Rolou para a entrada da área, Ricardinho. Protegeu, Márcio Araújo com ele, tá de costas. Tentou devolver, tocou curto ali para o Gleidson, deu chance para a chegada dos... Dominou o Marcos. A Pela já tem a partida. A passagem pela Cruz soltou nela. Vai recomeçar o Penharol. Torcida se anima. Aqui está sua entrega. Assisti a reunião de quarta-feira. Uma quarta do Espírito Santo. Eu fui. Aí eu tinha convidado a ler. Separou lotes de móveis novos em toda a loja para queimar o preço e tudo conjunto. Gento que não resistiu aos ferimentos. E quem gosta de carnaval aproveita os dias de festa e sai para se divertir, certo? Mas não, ó, não é bem assim não. Tem gente que sai de casa disposto mesmo a arrumar confusão. A nossa equipe vai mostrar agora vários flagrantes que foram gravados nas últimas horas de folia. Dá uma olhada. Aí virou guerra de cerveja, pancadaria, soco, catinho e papo pra tudo quanto é lado. O pessoal vai pra se divertir. Nossa, olha só. É por isso que eu te peço. Em nome da nossa... Tanto que por precaução até a ordem das escolas foi mudada. Já imaginou o sambódromo do IMB com três torcidas de futebol diferentes? É isso? Uma variável, né? Assim, há muitos estudos, nada com... De se acertar. O tempo deste desanimar. Não, é muito importante que a gente quer quaisquer ou esses dias a empresa tá lá. Chegou para resolver, né? Então com direito a parar desse prédio, juntando uns três entes. Nossa. Então é óbvio pra todo mundo. Que nossa. Olha, Leti. De 41 em 2010 para 24 este ano. 17 mortes envolvendo motociclistas e pedestres. Para a Polícia Rodoviária, os radares também ajudaram a frear os mais apressados. A Polícia Rodoviária opera em pontos distintos. Ela vai variando e isso faz com que o motorista, na dúvida de saber onde esse radar está operando, ele tira o pé e, infelizmente, evita acidentes. Pelos números da Polícia Rodoviária, 133 motoristas foram flagrados em todo o estado dirigindo sob efeito de álcool. 66 ônibus foram depredados durante o carnaval em Campinas, no interior de São Paulo. As empresas que faziam... Praça da Sé, Viaduto do Chá, entendeu? Máximo? Foi. Da língua portuguesa foi um dos primeiros que ele foi. Acho que ele queria muito e era muito legal. Acho que era... E não era mais claríssimo esse pé. Menino, ele foi lugares que eu nunca fui, mãe. Menino, na sexta ele foi almoçar na casa do vice-cônsul da Bélgica. Chiquérrimo, mãe. O secretário ligou pra confirmar com ele se ele ia do Jardim Paulista. Que chique demais, é. Aqui tá, vou entender. Tá. Então eu vou desligar que eu tô dirigindo. Tá bom, papai e a vovó estão aí, né? Alô, mãe? Vamos lá.
vovó chorou? Ah, ai, que fofinha. Eu queria ir lá no outro fim de semana, mãe. Podemos? Vou chamar a tia Lourdes pra almoçar aí. Só que eu nunca fui na casa dela e eu quero mesmo na casa dela. Gostei da tia Lourdes. Tinha agora aqui pelo centro, mas... Não, ele foi, mas não tá vindo português, ele foi no Morumbi, ele foi... Foi no tempo do futebol, no estádio Cícero Pompeu de Toledo. Foi lá no dia que nadaram, pai, na arquibancada, pai. É. Viu? Ele foi lá no dia que nadaram na arquibancada, que choveu pra caramba. Mas no Salão Nobre. É, mas ele foi no Salão Nobre, ele não nadou não, ele tava no Salão Nobre. Então tá bom, tô com saudade de vocês. Eu só vou ver vocês mais velha hoje. Agora. Tá bom, querido. Um beijo, pai. Bom domingo. Dá um beijo na vovó, tá? Tchau, tchau. Tchau. Mandou um abraço pra você. Obrigado.
Olha o popozudo aí na moto, ó. Foie gras a popozuda, né? É. Você pode até morar lá em Santos, se você consegue seu nome. Se eu conseguir a vaga, eu vou morar lá, Vladimir. Vou morar, vai ser incrível. Vai ser bom, né? Morar na praia, pertinho. É bom, né? É ótimo. Tomara que role. Olha, você tem essa vaga. Melhor do que aqui? A minha mãe mandou dizer assim, como você falou que ela é muito doce, ela mandou dizer que são os seus olhos, que é uma expressão. Significa que você faz com que ela seja doce porque você vê ela dessa maneira. Ah, tá. Então, como é? São os seus olhos. São seus olhos. É, você fala, ai, você é muito bonita, fala pra mim, você é muito bonita. Eu falo, são os seus olhos. É mais ou menos uma maneira de dizer obrigado, mas de uma maneira humilde. Uhum. Tipo, é, você me vê bonita. Ah, isso aqui é uma feirinha de antiguidade, isso daí. Tem todo domingo. E é muito difícil, né, você fazer, ó. O negócio é sustentado pelos dois, né, aqui tudo livre, né? Uhum. É, uma outra expressão, em rio com piranha, é jacaré nada às costas, né? Tem piranha, jacaré nada de costas. Jacaré nada de costas. Onde você ouviu essa? É na melhor do Brasil. É bom, né? Isso aqui é a Federação das Indústrias. É, bom. Quer dizer que você está... Tem poucos prédios residenciais, ali é um dos. Outro dia a Nayana me mandou uma mensagem. Ali, ó. Ali tem uma bicicleta. Morreu uma pessoa que tinha que ir lá com a bicicleta. Você viu já? Não. Passou aqui a pé, né? Nayana? Acho que tem um cinema também. Chama Reserva Cultural, que é a FNAC. Para
Ali, ó, Teixeira da Silva. Não, não, Maria Figueiredo. O próximo é a minha rua, ó. Tá vendo aquele negócio assim? Tá escrito Teixeira da Silva, ó. Aham. Uh-huh. É minha rua. Shopping Paulo Estrela. Ah, tá. Fica estranho, porque isso é bem popular, né? É. Não tem a ver com o Shopping Guatemi. Interior, né? Tranquilo, né? Uhum. Foi no... Mas como ele foi como pico, ele queria picar, né? É bonito, não? É tipo um brinquedo. Você não pode... Você não pode acreditar, né? Que é vivo. É, então, é bonito demais, né? Como brinquedo, né? Parece de plástico, né? É, parece de plástico. É, foi no melhor do Brasil. Ah! Olha o chacrinha. Chacrinha, né? Ele me trouxe. Ah, eu fui aqui, né? Você veio aí, né? Eu aqui mesmo. Quando encontrou alguém aí, um cara da agência, vocês foram pra... Já te deu os livros. Aqui tem a festa do Bexiga, que é uma festa popular italiana com comidas típicas, que é em junho. Uma delícia. Você acha que é o...
três bastidores que eu conheço, eles, por exemplo, assinam uma carta, tal e tal. A gente conhece Vladimir, né? Ele é gente boa, né? E, tipo, recomendação. Sim. Vai ser bom. Sim. É melhor você fazer isso. Olha. Então, tô passando aqui perto, queria saber se tem carta aqui. Tem conta, né, na verdade. Carta não existe. Coincidência, as coisas acontecem. Depois que na Cuteca, eu vou na estação Luz pra ver como é, né? Pra tirar fotos lá. Então, aqui depois... na Cuteca ela é bem do ladinho. É, da... é do lado, sim. Eu fui no. Da sala Língua São Paulo. Portuguesa. Mas sala São Paulo eu posso visitar onde? Não sei. Esse é o apartamento. Foi. Você gosta aqui mais do que Teodoro? Eu acho que gosto. Eu gosto mais do bairro. Ah, aqui foi kitnet ou o quê? Não, que era um dormitório. Que é dormitório? Um. Só um? É. Como? Um dormitório, sala, cozinha. Banheiro. Que banheiro? Você pagava qual? Eu pagava
É, mas porque aí já não... Não, é porque também já tinha tempo. Na verdade, estava barato porque eu já estava aí muito tempo. Eu vou parar ali e aí é o Parque da Luz, muito bonito. Mas fique atento aqui, que aqui tem muito drogado aqui nessa. Thank you.
a galera louca, né, de fazer.